Vento da peste, levou meu chapéu. Vem cá. Vem cá, rapaz, vem cá. Vem cá, não voa não. Vem aqui. Caqui toda a peste, prendeu meu chapéu. Vai lá, pega, pega. Não consigo pegar essa merda de chapéu. Eu não aguento uma coisa dessa, não. Eu vou ter que entrar. Peguei. Finalmente eu peguei esse chapéu fujão. É o quê? Sanguessuga? Vem cá que eu vou dar um jeito em vocês agora.